Start, já sai da Honda batendo volta. Essa aqui é a Today 1997. É só de fazendeira, ele anda de botina, porque vaza óleo no motor, já vai no pé. Deus é mais pesado que asfalto. Pra subir, carreta pesada passa, pra descer nem 1.100 pega. Olha, caiu um parafuso aqui. Ah, Titan 2000, você tá doido? Nossa senhora. Parece que a gente tem epilepsia, fica tremendo. Ah, essa aqui é a Fan 2010, a famosa se estragar, tem que chamar o guincho, mais pesada que um Brook.